Tá, pessoal, vocês estão realmente muito gostando que eu tô revisitando antigos mapas aqui do canal. E eu separei alguns aqui muito legais, velho, pra gente poder entrar. Nós já gravamos aqui o do The Sims Craft, nós fizemos também o do Minecraft Survival. E eu encontrei aqui, galera, alguns mapas muito épicos, velho. Temos aqui Escola Monstro, Perdidos, Namorada Perfeita, Casa dos YouTubers. E uma coisa épica que eu nunca contei nunca pra vocês, que foi o Namorada Perfeita Férias no Hotel, galera. Mas eu vou começar, se vocês mais gostaram. Vamos aqui de Escola Monstro, família. Caraca, galera, eu não tô crendo, mano. Olha isso, velho, pra gente começar. Primeiro mapa que a gente já abre aqui, velho, é o da Escola Monstro, mano. Essa série foi muito marcante aqui no canal, onde a gente teve a participação de vários amigos meus: Godenot, Stux, Nofaxo, Spock, Pedro, Pandinha, Mooncase, Cauê. Cada um de nós, galera, éramos um monstro no Minecraft. E aí os monstros aqui no Minecraft, representados pelos meus amigos, cada episódio eles tinham que fazer algumas coisas, cara. E foi muito legal. A gente aproveitava pra pegar alguns mods do Minecraft e usávamos pra bagunçar essa escola, cara. Isso aqui foi muito legal. Se eu não me engano, quem construiu esse mapa na época foi o Spock, velho. E a galera curtiu demais. Vocês curtiram muito essa série, tanto que temos a playlist aqui do Escola Monstro, velho. Essa era a intro, galera. Era o pau quebrando, mano, ó. Não, mas essa daqui era de férias. É isso aqui. Pum, explodia as portas da escola. Eu sentadão lá no fundo, mano. E os mob tudo saindo fora. E o juizinho que era quem? Logo o Pedro. PVP, né, mano? Isso aqui. Cara, que clássico. Meu Deus, galera. Cara, que sentimento bom, família. Cara, isso tem 8 anos, galera. Vocês gostaram tanto que só essa playlist aqui teve 18 milhões de reproduções, mano, da playlist de Escola Monstro. E o último episódio foi gravado no dia 21 de outubro de 2015, cara. E eu lembro depois, galera, que eu cheguei a fazer uma outra série, velho. Escola Monstro de férias. Tema férias era um tema que tava muito em alta na época. E a gente chegou a fazer Escola Monstro de férias também, como se os monstros tivessem tirado das suas férias, tanto que só teve 6 episódios. Mas tem uma, talvez uma coisa que vocês nunca souberam, velho, foi dessa série aqui chamada Monster School, velho, que depois eu fiz 6 anos. Nessa aventura, Authentic Games é um professor que tenta colocar ordem em uma escola maluca, cheia de monstros do Minecraft, Creeper, Zumbi, Enderman são alguns deles. Apesar de parecer assustador, os monstros são bebês e muito engraçados. Teve uma onda, cara, as coisas ficaram muito infantilizadas, velho. Ele ficou na época do Family Friend e surgiram muitos canais de bebês, velho, da galera mais nova. E a gente criou a Escola Monstro pra mobs pequenos, né? Feliz, galera, de ter encontrado o mapa também, apesar de muito simples aqui. Isso aqui foi muito nostálgico, velho. Outra série, então, que vocês também gostaram muito no canal, cara, foi Perdidos, velho. Eu encontrei o mapa e a gente vai dar uma olhada aqui dentro dele. E aqui, galera, olha isto daqui, cara, esse mapa. A gente tem aqui a skin do Todinho no meio do avião inteiro destroçado, cara. Aquela jangadinha, mano, que foi usada também, acho que pelo Aldroid. A gente tava construindo uma jangada que o Godenot explodiu ela depois. Vocês me pedem até hoje o episódio 10 de Perdidos. Temos aqui dentro do avião Nofaxo sentado aqui, velho. O Godenot no chão deitado. Mano, o Jazz! Cara, olha o Jazz, mano. O Jazz e o pai dele que morreu. Como a gente deu risada na gravação dessa série, galera. Tem as cenas deletadas, cara, que tem uma parte muito engraçada dessa cena. Eram os erros de gravação, galera. Cara, o que a gente deu risada gravando isso? Ai, minha perna. Calma, calma. Minha perna dói muito. Calma, seu filho já foi lá dentro. Fica olhando pra mim e fica conversando comigo. Qual o seu nome? Meu nome é Adolfo. Adolfo, tá? Pra onde você tá indo? Não fecha o olho. Calma, ai, eu sou cara. Médico. Fica calmo. Pra onde você tava indo, Adolfo? Filho. Não sei, meu filho. A pancada foi forte. A pancada foi forte. Cara, mano, que engraçado. Então aqui a gente gravou todo o mapa. Ó, o Pedro e a Mel aqui dentro, velho, do avião. O que eles estão fazendo aqui? I don't know. E se eu não me engano, cara, quando a gente andava aqui um pouquinho pra mais pra frente, tinha a segunda parte do avião que se desfez. E aqui a gente tem o clássico, quem, galera? Baixa memória. Deitado, largado as traças aqui no chão. Essa série foi totalmente inspirada em Lost, mano. Na época eu tava assistindo muito, muito Lost. Vendo várias séries. Lost, How I Met Your
Modern. Nossa, olha o acampamento aqui do lado, galera. Onde a gente fez a fogueira com todo mundo, mano. Teve a noite da fogueira aqui. Aqui a gente fez o nosso acampamento, mano. Onde a gente sobreviveu durante um tempo também. Tem alguém aqui? Tem o Jabuti, velho. O Jabuti e o Spock, velho. Estão perdidos aqui no meio do nada. Bem aonde, velho? Eu caí junto com o Nofax, acho que dentro dessa armadilha. E aí tinha uma arma. Nossa, aqui a gente que enterrou o Todinho, velho. E eu tenho uns TP mágicos aqui comigo, velho. Que a gente pode ir pra algumas localizações, como essa daí, ó. Olha só. Chegamos na antena de celular, galera. Quem lembra, velho? Que bem aqui embaixo a gente tentou pegar um sinal de celular, velho. E eu acho que aqui era a casa do Aldroid aqui embaixo, né? Descendo aqui. É isso aí, velho. O Aldroid que era o compartimento das armas. Cara, mano, que incrível, família. Era bem aqui que a gente ficava, né, velho? Pegou algumas armas, encontrou outro sobrevivente na ilha. Cara, que saudade boa. Como eu sou feliz e grato, família, de ter participado disso junto com vocês. Aqui foi onde a gente fez um enterro do pessoal. A gente fez um funeral. Cara, isso aqui acho que a gente tá do lado. É, do lado do avião. A gente fez os enterros dos passageiros. Toda a galera que morreu, família, no avião foi enterrada bem aqui nesse lugar. Foi a nossa forma de honrar a memória de quem esteve com a gente durante um tempo. Ainda próximo aqui à antena de celular, velho, tinha lápide também que a gente achou do amigo do Aldroid. Por algum motivo, velho, esse lugar aqui existiu. Acho que a gente desconfiou do Aldroid, né? De alguém que tinha morrido. E ele falou que enterrou o amigo dele logo ali. E aqui foi onde a gente encontrou o acampamento. Tava um case onde tava o Peck, tava o Mike. Não sei se vocês se recordam disso, mas aqui outros sobreviventes acabaram chegando, né? A gente encontrou outra parte do avião, da parte traseira do avião. E aqui tinham mais sobreviventes. Bem aqui, galera, foi onde foi o encontro épico entre as duas galeras do avião, entre a Mel do Pedro e o Pedro, o Spock e a Moon, que estavam em diferentes lugares do avião. Quando a gente para ver essa playlist, foram 10 vídeos, mais de 5 milhões de visualizações. O episódio 1 conta com 20 milhões, galera, de acessos. A intro do começo ficou fantástica, mano. Era muito legal, velho. Tava ali, ó, só o Cauizinho, mano, e o Authentic. E aí, mano, o avião, cara. Meu Deus, você devia ter ganhado um Oscar na época, mano. Eu lembro até hoje, tava num hotel em São Paulo, com o Cauê, com o Spock, com a Malena. Foi quando a gente soltou a série pra galera assistir. E aí, do nada, brau! Explosão, Spock no Faxo juntos, Stux e Jabuti, velho. A Pandinha e a Mooncase, mano. E o avião caindo, velho, diretamente na ilha. E aqui, ó. Foi-se embora, velho. E aqui, ó, a cena que eu tava falando com você no encontro, mano, ela acontece aqui, ó. Meu Deus. Jess, Pedro. Jess. Pedro, como que vocês estão bem? Eu não sabia pra onde ir. Cara, tem uma cena muito épica aqui, que é o Spock e a Mooncase se apaixonando. Olha isso. Olha essa levantadinha de rosto do Spock. Em câmera lenta pra vocês assistirem, velho. De baixo pra cima. Spock! Os dois se reencontrando. Caraca, mano, eu vivi pra ver isso, velho. Spock e Mooncase juntos. Coisa legal da série Perdidos, que eu acho que eu nunca contei pra ninguém, pessoal. Tinham muitos participantes. Eram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pessoas. Era impossível naquela época, pessoal, conseguir juntar 10 pessoas ao mesmo tempo dentro de um servidor de Minecraft. Foi ficando cada vez mais difícil juntar 11 pessoas juntas no mesmo horário pra gente poder gravar. E aí foi a forma que a gente encontrou de continuar a série sem que as pessoas pudessem participar. Foi vapando elas no episódio. Então, os participantes que morreram ao longo da série, pode saber que possivelmente eles não conseguiam entrar, mas vocês me pedem até hoje o episódio 10 de Perdidos. Quero aproveitar pra falar da Gianima. Vocês podem procurar o canal dela, ela já se diz aqui, ó, sou animadora de Minecraft. E o que que a Gi decidiu fazer, pessoal? Ela decidiu recriar toda a série de Perdidos animada, mano. Inclusive, não só lançou o episódio 10 de Perdidos, como nunca saiu, como fez o episódio 11 e 12. Inclusive, o 12 saiu tem um dia atrás, velho. Quero indicar aqui o canal da Gianima, mano. Vocês que ainda não acompanharam os episódios, o episódio 10, tem saudades da série de Perdidos, possam assistir aqui. Como eu falei com vocês, galera, ainda tem mais mapas. Caso vocês queiram ver um próximo mostrando a casa dos youtubers de namorada perfeita e namorada perfeita férias no hotel, deixem muitos joinhas nesse vídeo, compartilhem ele, comentem qual foi a série mais marcante que você já assistiu até agora. Fiquem com Deus, um grande abraço e tchau!